O vinagre de maçã, ele é o remédio mais poderoso da natureza para triglicerídeo, colesterol e gordura no fígado. Eu não conheço nada igual, tá? O que eu tenho depoimento de pessoas que tomam vinagre de maçã e o colesterol regulou, a gente consegue perder 2 quilos por mês fazendo uso de vinagre de maçã. Um copo de água bem cheio e uma colher rasa, bem rasa de vinagre de maçã. Sempre ao acordar, tá? E vinagre tem segredo, ele precisa ter a lama no fundo. Tem que ter essa lama no fundo, ó. Aqui como foi mexeu, ó, ele saiu, ó. Mas tu vê, ele tem uma lama no fundo, tá vendo? Dá pra ver. É, aquilo é a mãe do vinagre. Esse vinagre tá vivo. E por estar vivo, ele tem bactéria cética. Cada vez que ele entrar no estômago, ele é um probiótico. Ele vai queimar gordura.